Tanto a oralidade como a escrita são fundamentais. São duas maneiras de as pessoas organizarem seus discursos, praticarem as suas interações no dia a dia, sem que uma seja mais importante do que a outra. Cada uma tem seu lugar. São práticas discursivas que não concorrem, não competem, mas são complementares e são utilizadas harmonicamente no dia a dia. I mean, there is a big link for me between social semiotics and critical discourse analysis. And that by studying how things are used, you discover many ways in which things are used in ways that are not positive for society, and so you can then have a well-informed critical voice that you try to be heard. Então, por exemplo, para produzir ou compreender discurso, você não precisa só conhecimento da linguagem, da língua, do léxico, da gramática, etc., mas também você precisa uma quantidade enorme de conhecimento do mundo. Ce qui pour moi a été merveilleux dans la découverte de la littérature scientifique en langue portugaise, c'est le développement justement de la linguistique du texte, au Brésil en particulier, avec ses travaux de Marcos Kli et de Ilka Dorcor, qui prouvent qu'une linguistique textuelle existe, avec la particularité de cette culture brésilienne et portugaise qui assimile à la fois les traditions allemandes, les traditions françaises, les traditions anglaises, et ça donne des théories du texte qui sont des théories extrêmement, extrêmement fortes et vivantes. Alors voilà, juste dans ce contraste entre le domaine critique en langue portugaise et en langue française.